Salvai, ó Senhor, povos de toda a terra. Aclamai a Deus, aclamai a Deus, com brados de alegria. Louvai, louvai, ó Senhor, povos de toda a terra. Aclamai a Deus, aclamai a Deus, com brados de alegria. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Caros peregrinos, irmãs, irmãos em Jesus Cristo, sejam bem-vindos à nossa celebração. Estamos ainda no tempo de Natal, no tempo de Epifania, no tempo de manifestação de Deus, Deus nascido homem, presente entre nós. Pois, para poder aprender, ver essa manifestação em nós mesmos, queremos nos aproximar a Deus também nesta celebração. E para que seja digna, peçamos perdão por nossos pecados. E confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados, nos conduza à vida eterna. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, concedei, Deus Onipotente, que o nascimento do Salvador do mundo, revelado aos magos por meio de uma estrela, se manifeste e cresça em nosso espírito. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Leitura da primeira epístola de São João. Caríssimos, quem é o vencedor do mundo, senão aquele que acredita que Jesus é o Filho de Deus? Este é o que veio pela água e pelo sangue, Jesus Cristo. Não só com a água, mas com a água e o sangue. É o Espírito que dá testemunho. Porque o Espírito é a verdade. São três os que dão testemunho: o Espírito, a água e o sangue. E os três estão de acordo.
Se aceitamos o testemunho dos homens, o testemunho de Deus é maior, porque o testemunho de Deus consiste naquele que Ele deu de seu Filho. Quem acredita no Filho de Deus tem em si mesmo este testemunho. Quem não acredita em Deus considera-o um mentiroso, porque não acredita no testemunho dado por Deus acerca de seu Filho. É o testemunho, e o testemunho é este: Deus deu-nos a vida eterna, e esta vida está em seu Filho. Quem tem o Filho tem a vida. Quem não tem o Filho de Deus não tem a vida. Escrevo-vos estas coisas para saberdes que tendes a vida eterna, vós que acreditais no nome do Filho de Deus. Palavra do Senhor. Glorifica Jerusalém, ó Senhor, louva-se-á o teu Deus. Ele reforçou as tuas portas e abençoou os teus filhos. Jerusalém, estabeleceu a paz nas tuas fronteiras e saciou-te com a flor da farinha. Envia à terra a sua palavra, corre veloz a sua mensagem. Jerusalém, louva o teu Senhor. Jerusalém, louva o teu Senhor. Revelou a sua palavra a Jacó, suas leis e preceitos a Israel. Não fez assim com nenhum outro povo, a nenhum outro manifestou os seus juízos. Jerusalém, thank you.
Aleluia, aleluia, aleluia. Proclamava o Evangelho do Reino e curava todas as doenças entre o povo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, estando Jesus em certa cidade, apareceu um homem cheio de lepra. Ao ver Jesus, caiu de rosto por terra e suplicou-lhe: Senhor, se quiseres, podes curar-me. Jesus estendeu a mão e tocou-lhe, dizendo: Eu quero, fica curado. Imediatamente a lepra o deixou. Jesus ordenou-lhe que a ninguém o dissesse, mas acrescentou: Vai mostrar-te ao sacerdote e oferece para tua cura o que Moisés ordenou para lhe servir de testemunho. Cada vez se divulgava mais a fama de Jesus e reuniram-se grandes multidões para ouvirem e serem curados dos seus males. Mas Jesus costumava retirar-se em lugares desertos para orar. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Estimados peregrinos, caros irmãs e irmãos, como falei no início, estamos nesse tempo de Epifania, de manifestação do Senhor Jesus. Ele se manifesta em várias formas, ele manifesta a sua realidade, revela a sua realidade e vontade. Primeiro, claro, se revelou a José e Maria, aos pastores depois, aos reis, magos, que reconheceram nele o Deus, o Rei, aquele que vem a salvar. Mas também Jesus, pelo menos a liturgia da palavra nos ensina, revela quem ele é, a sua realidade. Nesses dias tivemos vários tipos de prodígios feitos por Jesus nos evangelhos. Começamos por multiplicar os pães, quer dizer, Deus vem para preocupar-se também com o nosso bem-estar. Vemos Jesus ensinando as multidões, ele veio para nos ensinar. Ele se mostrou, nesses dias lemos a passagem sobre como andava pelas águas, como acalmava as tempestades, ele se mostra Senhor da natureza. Hoje está curando todos os enfermos, mas em particular hoje lemos que curou um leproso.
Isso é uma cura muito especial, por primeiro que a doença era muito grave, e ademais essa doença afastava as pessoas, como não tinha outra defesa, afastaram-se do convívio da comunidade, tinham que se afastar, isolar. A cura da lepra não só curava fisicamente a pessoa, mas aproximava a convivência, aproximava os outros. Assim é o nosso Senhor Jesus Cristo. Preocupa-se com a vida, preocupa-se com o ensino, com a nossa formação humana, preocupa-se com a natureza em que vivemos, preocupa-se com a nossa vida, vida social, vida comunitária. Assim se manifesta, se revela nosso Senhor. Mas eu queria chamar ainda a atenção à primeira leitura do livro, da carta, da Epístola de São João. Que palavras bonitas dirigidas a todos nós. Diz: quem é o vencedor no mundo, senão aquele que acredita em Jesus? Os felicito todos aqui nós presentes, porque acreditamos que Jesus é o Filho de Deus, senão não estaríamos aqui. Os felicito porque todos somos vencedores. E a vida, verdadeira vida, está em nós, porque o Senhor Jesus, em que acreditamos que se tornou um de nós, é o Senhor da vida. Irmãs e irmãos, Jesus proclamava o Evangelho do Reino e curava todas as doenças entre o povo. Peçamos-lhe com grande confiança: escutai, Senhor Jesus, as nossas súplicas. Escutai, Senhor Jesus, as nossas súplicas. Para que a Igreja que anuncia Jesus Cristo o ofereça ao mundo como o melhor remédio para o curar dos males que o afligem, oremos. Escutai, Senhor Jesus, as nossas súplicas. Para que os homens e as mulheres do nosso tempo não vivam como se Deus não existisse, nem se fechem à busca da verdade, oremos. Escutai, Senhor Jesus, as nossas súplicas. Para que os cristãos imitem a Jesus, seu Mestre, que trabalhou para o bem da humanidade, mas recusou todas as formas de prestígio, oremos. Escutai, Senhor Jesus, as nossas súplicas. Para que a nossa sociedade civil aprenda de Jesus a oferecer o que tem de melhor em suas mãos aos leprosos, aos deficientes e aos incuráveis, oremos. Escutai, Senhor Jesus, as nossas súplicas. Para que a palavra recebida do Senhor recorde a cada membro desta Assembleia que só em Deus está a vida e a verdade, oremos. Escutai, Senhor Jesus, as nossas súplicas. Escutai, Senhor Jesus, a voz da Igreja e concedei-lhe o Espírito Santo, o dom de Deus, para que dê sempre testemunho da verdade. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Thank you.
Orai, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus, Pai Todo-Poderoso. Aceitai benignamente, Senhor, os dons da vossa Igreja, para que receba nestes santos mistérios os bens em que pela fé acredita, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda parte. Em Cristo, luz do mundo, revelastes hoje a todos os povos o mistério da salvação e, manifestando-o na nossa natureza mortal, nos renovastes como o esplendor da sua imortalidade. Por isso, como os anjos e os arcanjos e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, hosana, hosana nas alturas, hosana nas alturas. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai esses dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu-o e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Faze isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho,
Nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitistes a vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade e em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo Antônio e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna, como a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco, Jacinta, Marto e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus como Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Não sou digno de que entreis minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Na deslocação para comungar, todos devem guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. To receive Holy Communion, we must all keep a safe distance. Communion shall be received in the hand only. Al desplazarse para comulgar, todos deben guardar la distancia de seguridad.
La Sagrada Comunión se distribuirá solamente en la mano. Jesus Cristo, ontem e hoje e por toda a eternidade. Jesus Cristo, ontem e hoje e por toda a eternidade. Ensinai-me, Senhor, o caminho dos vossos decretos, para ser fiel até ao fim. Dai-me entendimento para guardar a vossa lei e para cumprir de todo o coração. Jesus Cristo, ontem e hoje e por toda a eternidade. Conduzi-me pela senda dos vossos mandamentos, pois nela estão as minhas delícias. Inclinai o meu coração para as vossas ordens e não para o vil interesse. Jesus Cristo, ontem e hoje e por toda a eternidade. Jesus Cristo, ontem e hoje e por toda a eternidade. Desviai os meus olhos das vaidades e fazei-me viver nos vossos caminhos. Cumpri a promessa feita ao vosso servo, destinada aos que vos temem. Jesus Cristo, ontem e hoje e por toda a eternidade. Jesus Cristo, ontem e hoje e por toda a eternidade.
Jesus Cristo, ontem e hoje e por toda a eternidade. Jesus Cristo, ontem e hoje e por toda a eternidade. És príncipe vestido de esplendor, desde o teu nascimento. És príncipe vestido de esplendor. A ti pertence a realeza desde o dia em que nasceste, nos esplendores da santidade. Antes da aurora, como orvalho, eu te gerei. És príncipe vestido de esplendor. Oremos. Deus de infinita bondade, que pela participação neste sacramento vindes em nosso encontro, fazei-nos sentir os seus frutos de santidade, para que o dom recebido nos disponha a recebê-lo cada vez melhor. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Passo agora a bênção dos objetos religiosos, ao il noblesse de religious objects. Agora bendigo os objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos, e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando a imagem do vosso Filho. Ele que Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio.
meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. A Virgem bendita canta seu louvor toda nossa terra no hino de amor.